Se tem um negócio difícil em Campinas, é estacionar. Parece que está sempre tudo muito cheio. E aí é fácil ver infrações de trânsito. São carros estacionados na porta de garagem, outros até na rampa de acesso, usada por cadeirantes. Aliás, cadeirante aqui tem que se virar se quiser subir ou descer de uma calçada. A nossa equipe flagrou um motorista parando bem no acesso a pessoas com deficiência. Eu tenho parentes também cadeirantes, tenho amigos também que têm deficiência física. Então, assim, é uma coisa que realmente eu não vi aqui, que eu cheguei de uma vez, virei, coloquei até próximo na esquina, correndo o risco de ser multado, mas pela dificuldade de realmente achar uma vaga para estacionar. André argumenta que estacionamento na rua aqui é para sortudo. Às vezes, para poder estacionar aqui, é 3, 4 quadras da onde eu quero comprar alguma coisa. Complicado. Aqui é muito complicado achar alguma coisa para estacionar. A gente anda mais meio metro e dá de cara com fila dupla. Esse aí ficou 20 minutos para descer e colocar mercadorias. E tem ainda os que param na esquina. Essas são as duas infrações mais cometidas aqui em Campinas. E isso tem consequência. Tira a mobilidade, né, dos demais transeuntes, né, dos demais usuários da via. E isso gera até... pode gerar até acidentes, porque se o condutor estaciona na esquina, a visibilidade do outro que vai cruzar, passar por um cruzamento desses, fica bem reduzida e pode gerar um acidente. Campinas é um bairro muito comercial. A gente não encontra. Ou seja, vocês chegam aqui e tem carro estacionado? Tem carro estacionado. A gente fica dando volta na quadra, aí a gente tem que parar em local proibido. É o que acontece. Aí, fim do mês, depois vem a multa pra gente, né? A gente que paga por isso. E só foi ele sair pra essa motorista ocupar uma vaga que não é dela. A senhora sabe que é proibido parar aqui porque é carga e descarga? É. Mas não é não, ué. É, tem aqui a placa aqui, ó. Ai, ali não. Atrás. Só tô parada esperando a minha. É, tá bom, obrigada. Tá, vai, tem placa. E não é pequena, com as informações sobre aquela vaga. Aqui, de algum jeito, para estacionar, na maioria das vezes, tem que pagar. Ou são os trocados para o flanelinha, ou estacionamento particular, ou a área azul. A área azul aqui em Campinas funciona desde 2013. São mais de 2.500 vagas aqui na região. Custa R$1,50 o período de 1 hora e R$2,50 o período de 2 horas. Mesmo depois de 8 anos do funcionamento, do estacionamento pago nas ruas, tem motorista que não liga muito para isso, como esse carro aqui e todos os outros estacionados nessa rua. Esse motorista alegou nem saber como é que usava a área azul. Eu pensei que a área azul tinha que ter alguma especificação para comprar em algum lugar certo. Mas você sabia que existia essa área azul? Sabia sim. Já vocês não sabiam como é que funciona? É, vamos saber como é que funcionava. Agora tá sabendo. Agora tô sabendo. Os agentes de trânsito circulam todos os dias por aqui, mas a quantidade de profissionais é pequena diante de tantas irregularidades. Para a gerente de fiscalização, os dois principais problemas da região são a infraestrutura, que não suporta a quantidade de carros, e a falta de educação do condutor. Se não tiver a presença do agente a todo momento, eles tendem a estacionar irregular. Não só nas esquinas, fila dupla, também usam as vagas especiais que são destinadas aos os idosos, né, as pessoas portadoras de deficiências, né? E isso tira o direito do outro condutor, né? E a pessoa tem que estar atenta também. Isso é um ato de gentileza, de educação no trânsito.